Vamos começar mais uma aula? Vamos lá, nossa aula é de ciências. Hoje é 13/5/2020. Sejam bem-vindos a mais uma aula do Colégio Espaço Educativo. Vamos começar? Vamos lá! E você vai precisar dos seguintes materiais para nossa aula de hoje. Nós vamos precisar de lápis e borracha. Vamos precisar do nosso livro didático. E o nosso assunto de hoje é corpo em movimento. Com o nosso corpo, nós podemos exercer e fazer várias atividades. Nós podemos fazer muita coisa durante o nosso dia. Na verdade, nós podemos jogar bola, pular, saltar, correr, ler, escrever, estudar, fazer várias coisas. Então, vamos começar a nossa aula com um exercício. Uma das coisas que nós podemos fazer com o nosso corpo e que eu gosto muito é dançar. Vamos dançar? Vem comigo, assiste o vídeo, eu quero ver todo mundo dançando. Nosso corpo se divide em cabeça, tronco e membros. Vamos aprender com a dança. Comece pelos braços, vamos agitar. Jogue as mãozinhas pro ar. Agora feche os olhinhos com os dedos. Faz uma careta sem medo. Balance a cintura pra lá e pra cá. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Mãozinhas no joelho, de frente pro parceiro. Abaixe e levante sem parar. Mexe com o seu calcanhar. Agora pule, pule com emoção. Com suas mãos faça um coração. Dance, dance, dance e sai do chão. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Nosso corpo se divide em cabeça, tronco e membros. Vamos aprender com a dança. Comece pelos braços, vamos agitar. Jogue as mãozinhas pro ar. Abaixe e põe a mão no joelho. Balance o bumbum na batida. Repole que essa dança tá tão divertida. E agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Como nunca, depois pule pra frente e pra trás. Bote o pé pro lado, depois bote pro outro. Dance que essa dança é demais. Agora põe as mãos no ombro do amigo, andando e fazendo trenzinho. Deixe que o da frente mostre o caminho. E agora vai, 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 comece a rodar. Agora vai, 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 vai bem devagar. Vamos começar a nossa explicação. Para a gente começar, você vai abrir o seu livro de ciências na página 24, onde a gente vai conversar um pouquinho sobre corpo em movimento. Você já movimentou o seu corpo, já está aí aquecido, e agora a gente vai conversar um pouquinho sobre corpo em movimento. Página 24 do seu livro de ciências. Vamos lá? Página 24, onde tem escrito logo acima, corpo em movimento.
nosso corpo, nós podemos realizar inúmeras atividades, como ler, escrever, jogar bola, pular, saltar e correr. E quem controla todos os movimentos do nosso corpo é o cérebro. Ele fica localizado na cabeça, ó. Dentro da nossa cabeça, guardadinho, está o nosso cérebro e é ele que controla todo o nosso corpo. Olha aqui na imagem, o cérebro bem aqui, observa aí no seu livro. É ele que controla todo o nosso corpo. O cérebro, ele fica localizado na parte superior da cabeça, dentro do nosso crânio. Agora nós vamos responder. Nós vamos responder aqui, ó, jogo rápido. E olha o que você vai fazer. Você vai observar bem essas três imagens e nós vamos marcar qual é a atividade que essas pessoas estão fazendo. Ó, marque um X na atividade realizada pelas pessoas que aparecem nas imagens. Então, ó, na primeira imagem, nós temos uma menina e ela está fazendo o quê? Ela está fazendo quais atividades? Ó, comer, essa primeira, dançar ou pular. Qual é a atividade que essa menina está fazendo? Comer, dançar ou pular? Marque um X na opção correta. Você vai marcar um X dentro do quadradinho. Ela está comendo, dançando ou pulando? Ela está dançando balé. Aí você vai fazer um X aqui, ó. Todo mundo acertou? Próxima atividade. Essa aí do meio. Essas crianças estão fazendo o quê? Essas crianças aqui, ó. O que é que elas estão fazendo? Elas estão, ó, correr, abaixar ou pular. Qual atividade elas estão fazendo? Marque um X na correta. Vamos lá. Qual é a atividade? Ela está... Elas estão correndo. Aí você fez um X, não foi? Em correndo... Muito bem. E a última, qual atividade? Jogar, nadar ou andar? Marque um X na correta. Jogar, nadar ou andar? Vamos lá. E aí, essa criança está... nadando, essa aqui do meio, ó, nadar. Muito bem. Na página seguinte, que é a página 25, nós vamos perceber, ó, página 25, é só você virar que você vai ver a página 25, onde nós vamos aqui, ó, ver logo esse título, o corpo muda. O que será que você está querendo dizer? O corpo muda. Sim, o nosso corpo ele muda. Desde o dia em que nós nascemos, o nosso corpo, cada dia que passa, ele vai mudando. Primeiro, ó, observa aí no seu livro, ó. Primeiro, essa fase aqui, ó, de criança, corpinho pequeno. Depois, ó, nós vamos crescendo.
deixamos de ser bebê, crescemos aqui mais um pouco e aqui chegamos, ó, na fase adulta. Então, conforme o tempo vai passando, o nosso corpo vai crescendo. Primeiro nós somos bebês, depois nós somos crianças, depois adolescentes, jovens, adultos e, por fim, nós somos velhos, envelhecemos e ficamos velhinhos igual a vovó, igual ao vovô. É a última fase de nossa vida. Então, conforme o tempo vai passando, o nosso corpo vai mudando. Olha o que está escrito aqui no seu livro, ó. Ingrid vai marcar aqui e vai ler para vocês, ó. Presta bem atenção. Passar do tempo, aprendemos a andar, a falar e logo somos capazes de escolher aquilo que queremos usar, comer e beber. E como o Ingrid falou para vocês, as fases da vida são, tá aqui no seu livro, ó, infância, adolescência e fase adulta. E a velhice, que é a última fase da nossa vida. Nós entramos na fase adulta quando fazemos 18 anos. Nós somos considerados adultos. Lembrem bem das fases da nossa vida. Nós primeiro passamos pela fase da infância, depois da adolescência, fase adulta e a velhice. Infância, adolescência, fase adulta e a velhice. Quatro fases que compõem a nossa vida. São as fases da nossa vida. Agora nós vamos responder aqui embaixo, onde tem escrito aqui jogo rápido. Olha o que você vai fazer. Enumere as principais fases da vida, de acordo com a ordem em que acontecem. Então, você vai colocar o número 1 na fase da infância, o número 2, onde está escrito adolescência, o número 3, onde está escrito fase adulta, e o 4 na velhice. Você vai preencher. Bastante cuidado, prestando muita atenção. Vamos lá? Coloca os números e nós vamos corrigir, tá ok? Vamos lá? Vamos agora corrigir. Vamos colocar aqui, ó. Infância, número 1, adolescência, número 2, velhice, número 4. E a fase adulta, número 3. Então, nós temos infância, número 1, que vem primeiro, depois a adolescência, depois fase adulta e a velhice. São as quatro fases da nossa vida. Cada pessoa, ela apresenta um ritmo de desenvolvimento durante a vida. Você já deve ter observado duas pessoas que têm a mesma idade, mas que uma parece ser mais nova e a outra parece ser mais velha. Então, porque cada pessoa tem isso aqui, ó. Cada pessoa tem o seu ritmo de desenvolvimento durante a vida. Fases da vida do ser humano.
Olá, queridas crianças, tudo bem? Hoje vamos falar sobre as fases da vida humana. Assim como os outros animais, os seres humanos crescem e se desenvolvem. Com o passar do tempo, as pessoas mudam. Podemos dividir a vida em quatro fases: infância, juventude, idade adulta e velhice. A infância é um período de muita aprendizagem, pois é quando começamos a descobrir o mundo e as relações entre as pessoas. Aprendemos regras e limites. Somos bem dependentes dos pais ou responsáveis. É na juventude que ocorrem as maiores mudanças, tanto no corpo quanto na mente da pessoa. Na fase adulta, as responsabilidades aumentam. Trabalhamos e construímos o nosso futuro. A velhice é a fase em que possuímos mais experiência de vida e podemos ensinar as pessoas mais novas. E você, em qual fase da vida se encontra? Agora você vai passar para a página 26 e assim que você passar para a página 26, você vai ver aí duas imagens, ó. A gente também aprendeu que durante a infância nós aprendemos a fazer algumas atividades sozinhos, como a gente aprende a andar, a gente aprende a comer, a guardar os brinquedos. É isso que vocês fazem, não é mesmo? Às vezes a gente ajuda a mamãe a fazer alguma coisa, aprende a tomar banho sozinho. Essas são algumas atividades que nós fazemos na infância. Quando chegamos na fase adulta, a gente começa a trabalhar, a gente já pode dirigir, a gente começa a ter mais responsabilidades. E quando chegamos na velhice, geralmente toda pessoa que chega na fase da velhice, que é o vovô, a vovó, a gente, quando chega nessa fase, tem muita experiência, porque já viveu bastante, já adquiriu muito conhecimento sobre a vida. Então, geralmente, as pessoas que estão na fase da velhice, elas são pessoas que são muito sábias, por já ter vivido muitos anos. Olha só, nessa primeira imagem aqui, nós temos duas pessoas, um pai e um filho. O filho está na fase adulta e o pai já está na velhice. Aqui embaixo, nessa outra, nós temos três pessoas, o filho, o pai e o vovô. O filho está na infância, o papai na fase adulta e o vovô está na velhice. Aqui embaixo, onde tem escrito jogo rápido, aqui, ó, você vai responder três perguntinhas. A primeira é: em que fase da vida você está? Você está na infância. Muito bem. E a tia Ingrid? Qual fase eu estou? Eu estou na fase adulta. Existe algum funcionário com mais de 60 anos em sua escola? Se houver, escreva o nome deles aqui. Como nós não estamos na escola, olha o que você vai fazer. Você vai escrever aqui embaixo o nome de alguém aí da sua família que está na fase da velhice. Quem aí da sua família já está na fase da velhice?
Você pede ajuda aí ao adulto que está com você para lembrar quem é essa pessoa e colocar o nome dela. Se for uma tia, se for um tio, se for um vovô, a vovó, uma pessoa que está com mais de 60 anos na sua família. Aí você vai escrever o nome aqui, ó. Se tiver mais de uma pessoa, você também pode colocar, tá certo? É só escrever aqui embaixo, ó, o nome dessa pessoa ou dessas pessoas. Se você quiser colocar mais de uma pessoa, pode colocar também, tá ok? Você pode dar pausa no vídeo, colocar o nome e depois retomar, tá bom? E agora nós vamos para a próxima explicação, que é essa aqui embaixo, ó. Direitos e deveres em cada fase da vida. Direitos e deveres em cada fase da vida. Ó, presta bem atenção, escuta com bastante atenção, tá? Em todas as fases da vida, temos direitos e deveres. Os direitos, eles estão relacionados àquilo que é preciso ter para viver e se desenvolver com qualidade. E o que são deveres? Os deveres são as coisas que nós precisamos fazer para facilitar o convívio com outros seres e com o ambiente. Por exemplo, os idosos, eles têm direito a uma vaga preferencial nos estacionamentos e na fila do mercado. Todos nós temos o dever de não jogar lixo nas ruas. As crianças, elas têm o direito de ter um nome, elas têm direito a estudar, a brincar e a serem protegidas e cuidadas. Na escola, são estabelecidos direitos e deveres para que todos convivam melhor. Lembra que na nossa salinha de aula nós temos as nossas regrinhas, onde nós cumprimos para a nossa convivência ser melhor? Então, cada fase da vida, ela corresponde a deveres e também cada fase da vida você tem determinados direitos. Passando a folhinha para a página 27, observa aí, a tia vai marcar para você, ó. Aqui está exatamente o que a Tingrid falou. Os deveres são o que é preciso fazer para facilitar o convívio com outros seres e com o ambiente. Eles servem para que a gente conviva bem, para que a gente tenha uma vida mais segura, para que os nossos direitos sejam assegurados, é preciso que existam muitas vezes leis que são criadas onde não devemos descumprir. Existe o Estatuto da Criança e do Adolescente, que são as leis que foram criadas para proteger e cuidar das crianças e dos adolescentes. Existe também, ó, leis para proteger crianças com deficiência, ó. O nome desse menino aqui é Carlos. Carlos nasceu com uma deficiência, por isso ele não consegue andar e precisa de cadeiras de roda. Ele não consegue pular, mas consegue ler, estudar, brincar e se divertir. Algumas coisas precisam ser adaptadas para ele. As rampas de acessibilidade, para que ele possa passar com a cadeirinha dele. E localizar-se quando estiver passeando. No mundo, há pessoas como Carlos que precisam de leis para assegurar que a vida delas vai ser mais confortável. Por isso, existem leis que protegem e cuidam dessas pessoas, garantindo que todo lugar tenha uma rampa, que todo lugar esteja adequado para que essa pessoa possa ir. Pode ser um cadeirante, pode ser um cego, uma criança que tem uma deficiência física, não só criança, adulto também.
toda pessoa com deficiência. Existem leis que protegem e asseguram que essa pessoa vai poder se locomover, vai poder frequentar os lugares e ter uma vida mais tranquila. Passando a próxima folhinha, a gente vai para a página 28. Lembra que na página anterior a gente conheceu um menino chamado Carlos? A gente viu a foto dele, que ele era deficiente, ele se locomove com a cadeira de roda. Esse menininho aqui que vocês estão vendo, o nome dele é Bruno. E Bruno, ele não fala. Bruno, ele tem uma deficiência também. Olha só, o Bruno, para se comunicar, ele usa a Libras, que é chamada Língua Brasileira de Sinais. O Bruno, ele não fala porque ele não escuta. Ele não escuta, por isso é que ele não fala. Então, para isso, foi criado a Língua de Sinais. A gente até já viu, e estudou ela na nossa sala há uns dias atrás, sobre a Língua Brasileira de Sinais. Eu acredito que você lembra que nós fizemos a atividade com as mãozinhas e fizemos o alfabeto com as mãos, representando cada letrinha. Ó, o Bruno, ele usa a Libras para se comunicar. Bruno vai para a escola e ele estará aprendendo a ler e escrever também. Por quê? Ele está aprendendo a ler e escrever de uma forma diferente. Porque, ó, no mundo há pessoas com deficiências diferentes, várias pessoas, com cada uma com um tipo de deficiência. Então, assim como o Carlos precisa de rampa para se locomover, o Bruno, ele precisa da língua de sinais para poder se comunicar. Ele vai para a escola e ele está já aprendendo. Você pode pegar lá no seu material de apoio, aqui, ó. No seu material de apoio tem todo o alfabeto com a Língua Brasileira de Sinais, a Libras, ó. No material de apoio há um alfabeto em Libras para você destacar e conhecer um pouco mais. E guarda na sua casa aqui. Você pode deixar ele aí na sua casa, tá certo? Aqui embaixo eu tô fazendo a seguinte pergunta, meus amores, ó. Jogo rápido. É para você marcar com um X, tá certo? Ó, pessoas que utilizam cadeiras de roda têm direito à rampa de acessibilidade na escola? Sim ou não? Toda pessoa que usa cadeira de rodas, ela tem direito a ter uma rampa na escola para ela se locomover? Sim ou não? Aí você vai marcar um X na resposta correta. E aí? Sim ou não? Sim. Muito bem. Todo cadeirante ele tem esse direito. Se chama direito à acessibilidade. Então, meus amores, não esqueçam, tá certo? Não esqueçam das fases da vida. Não esqueça que a primeira fase é a infância, a segunda é a adolescência, depois vem a fase adulta e velhice. Quais são as fases da vida? Infância, adolescência, fase adulta e a velhice. São essas quatro. E agora a Ingrid vai explicar para você a atividade de casa. Você vai fazer o para casa, onde a gente vai reforçar o que a gente aprendeu. Nessa próxima atividade, você vai, ó, quarto quesito na próxima folha. Hoje você é uma criança. Circule imagens de pessoas que estão na mesma fase da vida que você. Então, ó, olha o que você vai fazer. Você vai observar essas duas imagens aqui, ó. Nós temos a imagem 1 e a imagem 2. E você vai procurar as pessoas que estão na fase da infância.
infância e você vai circular todas essas pessoas, tá? No quinto quesito, esse aqui, nós vamos fazer o seguinte, escuta bem. Identifique em qual fase da vida cada uma das personagens estão. Essa primeira aqui está em qual fase? Você vai escrever embaixo. Está em qual fase? Está na infância, na adolescência ou na velhice? Esse aqui, infância, adolescência ou velhice? E esta, infância, adolescência ou velhice? Lembrando que é para você escrever aqui embaixo a fase, tá ok? E por último, você vai usar o material de apoio, esse que tá aqui do lado, ó. Tá lá atrás no seu livro. E você vai recortar e vai colar aqui, ó, cada fase da vida na ordem, tá certo? Primeiro, a infância. Depois, a adolescência. Depois, a fase adulta e a velhice, tá ok? Cola na ordem para ficar bem certinha. Meus amores, a nossa aula de ciências acabou. Amanhã eu espero você aqui novamente comigo, tá certo? Espero que vocês tenham gostado da aula, espero que vocês tenham aprendido. Lembrem que qualquer dúvida é só chamar a tia Ingrid no WhatsApp ou no portal, que eu vou esclarecer todas as dúvidas, tá certo? Um beijão pra vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau!